Partido dos Trabalhadores, PT. O salário mínimo que o Lula prometeu ia subir de acordo com a inflação não subiu. Ficou R$ 1.320. Todo mundo sabe disso. A isenção para quem ganha até 5 mil também não veio. Vamos imaginar um trabalhador que ganha um salário mínimo, R$ 1.320. Eu possa, talvez, fazer uma selfie com o presidente da República. E me pergunto se o presidente da República estará lá e estando, se ele pagará ingresso. E trabalhador que ganha um salário mínimo, ele quer muito estar ao lado do seu líder, afinal de contas, ele representa a vitória dos pobres. Então ele vai sentar para fazer as contas. Ele ganha um salário mínimo e em 12 meses, se ele não comer, não beber, não morar debaixo da ponte, não se vestir, não gastar com nada, no final do ano, esse trabalhador vai ter R$ 15.840, não dá para ir no jantar. Bom, se ele usar o FGTS, ele vai ter R$ 17.160, e ainda não dá. Bom, se ele colocar aí o 13º, o auxílio das férias, o FGTS do ano, ele vai conseguir R$ 18.920, e ele não consegue entrar ainda. Então, se ele sacar antecipadamente o PIS/PASEP, ele vai ter R$ 19.028. Falta ainda R$ 72 para ele conseguir ver o Lula. Bom, será que ele consegue um consignado para ele, trabalhador, estar no aniversário do Partido dos Trabalhadores? Esse ingresso está bastante caro para um partido que venceu as elites.